Que raio de bicho é esse? É ele. Quem? A grande besta da escuridão. E o que que a gente faz agora? A gente volta pro caixão. O terrível Senhor da Noite está caçando uma nova vítima. Viva! Ventozinho. Entra. Vem, que a barra vai pesar. São duas retacas de madeira de lei sem cupim. Aqui. Ah, uma marreta de primeira. Mais um martelo de segunda. Aqui é isso. Ah, alho de montão. Isso aqui. Dois vidrinhos de água benta dentro da validade. Era três, mas um eu gastei com aquela vampiranha da mina. Ah! E minha inseparável cruz, abençoada pelo Papa, junto com minha Bíblia do coração. Calma, Galileu Bamburgue, que é isso? Você é o último dos Bamburgues em atividade caçando vampiro. Você tem que ser durão, cara. Para com essa coisa de ser bundão. Você não pode ser medroso. Você tem que ser forte. Você tem que ser macho. Coño, estou morrendo de medo. Pode vir, Boris. Mas vai ter que passar por mim antes de entrar no quarto da minha mãe. Droga! Vamos, dá um fora, anda! Não quero atropelar você, vamos, sai! Sai! Oh,